Relaxa, fique quieta, calma, calma, vem cá. É de cima pra baixo, é de cima pra baixo. Relaxa, fique quieta, tô tomando uma coisinha toda de vai. Em cima, embaixo, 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 embaixo, embaixo. Relaxa, fique quieta, calma, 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 toma, vai. É de cima pra baixo, vem, vem, é de cima. Quero saber qual das mulheres aqui gosta de ganhar puxão de cabelo. Que isso, hein? Que isso, novinha? Que isso? Que isso, novinha? Que isso? Cadê o gritinho das solteiras? Vou te fazer enlouquecer, vai! Vou te fazer, te fazer. Te fazer, te fazer. Hoje eu vou pegar você. Te fazer, te fazer. Se tiver mulher gostosa, grita aí que eu quero ver. Ai, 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 ui. Ai, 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 ai. É o Maranhão que me seduz. Ai, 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 ui. Ai, ai, ai. A partir de agora, abecedário da alegria. Abecedário, abecedário, abecedário. Quem tá solteiro, levanta a mãozinha, levanta a mãozinha, balança. Abecedário da alegria, abecedário. Abecedário, ei, eu vou te envolver todo dia. Abecedário da alegria, abecedário. Abecedário. Quero ver quem sabe cantar e vai. Ah, abre nas pernas. Eu quero carinho, quem vai me dar carinho aqui? Eu tô gostando, F H, só vocês. Ah, a criança é perto. Que isso? Portal.com.net. Também gostoso, H, Havaiano louco. Isso não é sonho, nem filme. Havaiano é sua cara. Isso não é sonho, nem filme. Que é isso? Ah!
Arriba! Sana de cara, minha bonita calpiu. Tipo, eu te pido de tudo.